I'm Yasir Manji and I represent Corpus Santo Lisbon Historical Hotel, a five-star boutique hotel in the right in the downtown of Lisbon. I really enjoyed the atmosphere of the room and all the people that were in the table, obviously, and obviously the trophy for sure. Bem, este prémio não seria possível sem todos vós, principalmente sem o nosso grande diretor, o Pedro Pinto, e sem todo o nosso staff, todas as chefias e todo o pessoal que trabalha no hotel. Realmente este prémio é para vós, não é só nosso, é também vosso. Muito obrigado por tudo o que vocês fazem.